Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração da noite. Nesta noite, eu quero orar pela sua vida. Eu quero apresentar a sua vida a Deus. E Deus vai fazer um milagre que você está precisando. Deus vai restaurar a sua vida. Por que não desistir? Por que você não deve desistir? Eu quero falar para você. Você que está passando por lutas, você que tem chegado a Deus, mas houve um levante muito grande em sua vida. Eu quero estar falando com você. Você não deve desistir dos teus sonhos. Você não deve desistir de Deus. Porque em Deus você é mais que vencedor. Você vai ter a sua vitória. Deus, ele vai trabalhar para te abençoar em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós orarmos, antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para sua meditação, que se encontra em Salmos de número 27, no versículo de número 1, que diz assim: o Senhor é a minha luz, a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem recearei? Amém e amém. O salmista, ele está dizendo que Deus, o Senhor, é a luz, é a salvação sua. Quem ele vai temer aqui nesta terra? Deus é a força dele, é a vida dele. Quem ele vai recear? Você tem que ter o Senhor como a sua luz, que ilumina os seus caminhos, que faz você enxergar longe. O Senhor é a sua salvação para suas dificuldades. O Senhor é a tua força. O Senhor é o refrigério para a sua alma. Você não tem que ter receios em sua vida. Você não tem que ter temores pelo dia de amanhã, que pertence a Deus. Eu posso te falar, é Deus quem vai te dar o milagre, é Deus quem vai abrir a porta para a sua vida, é Deus quem vai te ajudar nos momentos mais difíceis, é Deus que é a sua salvação, é Deus quem te dá a eternidade, é Deus quem deu o seu Filho unigênito para te salvar, para te abençoar, para resgatar a sua vida das mãos do inimigo. O inimigo tenta te enganar, o inimigo tenta colocar dúvida em sua mente, em sua cabeça, mas eu posso te dizer, tire todas estas coisas ruins da sua mente, porque Deus tem um caminho certo para a tua vida. Somente Deus pode te abençoar e te dar a salvação, a vida eterna e as respostas para a sua vida, no nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Tenha fé, meu irmão, tenha fé, minha irmã. Enquanto você coloca a sua fé em ação, Deus trabalha em seu favor. Não desista de Deus, não desista das promessas de Deus sobre a
tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua família. Se as coisas estão se levantando contra você, há coisas grandes acontecendo em sua vida. O levante está grande. Entenda bem, meu irmão, entenda bem, minha irmã, é que a sua bênção é grande, a sua vitória é grande. Vai ser um grande testemunho sobre a tua vida. Não tenha medo. Nesta noite, Deus está falando com você através do Espírito Santo de Deus. Não desista. Tenha fé, tenha força, tenha paciência, porque Deus, Ele está trabalhando em seu favor. Ele não te abandonou, Ele apenas está trabalhando para a sua grande bênção chegar sobre a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal. Se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, coloque as mãos sobre o teu coração, feche os teus olhos e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Pai, visita esta pessoa, Deus, nesta noite. Vai passando, Pai, sobre a vida desta pessoa nesta noite. Deus, que o Senhor, Pai, vai liberando o milagre desta pessoa, uma solução que ela tem pedido para a sua vida. Deus, que o Senhor trabalhe poderosamente em favor deste homem, em favor desta mulher que ora, que pede nesta oração por uma resposta em sua vida. Pai, vai trabalhando, Deus, dando refrigério sobre a vida desta pessoa. Pai, que o Senhor visita ela com teu Espírito Santo, que o Senhor, Deus, vai consolando a vida dela, vai tirando, Deus, toda a perturbação sobre a cabeça, toda a vontade de desistir, que o Senhor coloque por terra em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor trabalhe, Deus, em favor da vida sentimental desta pessoa, que o Senhor, Deus, trabalhe poderosamente sobre o casamento desta pessoa, tira o impedimento na vida conjugal desta pessoa. Pai, que o Senhor, Deus, entre com as tuas providências sobre a vida financeira desta pessoa. Esta pessoa, Deus, que está passando por dificuldades, esta pessoa, Pai, que tem passado por problemas, esta pessoa, Deus, que não sabe mais o que fazer, esta pessoa, Deus, que está sofrendo ataques em suas finanças, as portas se fecharam, Deus, vai entrando com a tua providência, Deus, vai abrindo porta onde não há porta, Deus, vai tirando, Pai, todo impedimento, tudo que segura, tudo que atrapalha a vida financeira desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Vai saindo da vida deste homem, vai saindo da vida desta mulher. Pai, que o Senhor derrame bênçãos, que esta pessoa, Pai, tenha confirmação do Senhor sobre a vida dela, que ela veja o resplandecer do Senhor sobre a vida dela, em nome do Senhor Jesus. Pai, vai tirando, Deus, toda a perturbação, todo tipo, Pai, de demônio que tem atuado para pôr perturbação na vida
vida desta pessoa, para que ela não tenha paz de tranquilidade. Deus, que o Senhor, Pai, vai trabalhando poderosamente, Deus, tirando todo tipo de perturbação, em nome do Senhor Jesus. Pai, que a tua paz, Pai, que o teu refrigério esteja na vida desta pessoa, que os teus anjos repouse, Deus, sobre a casa, sobre a vida, aonde esta pessoa está neste momento, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus visita a cada pedido de oração, a cada pessoa, Pai, que precisa do milagre, a cada pessoa, Deus, que precisa de um refrigério, a cada pessoa, Deus, que precisa ser restaurada. Aqui nos comentários, que o Senhor Deus entre com a tua providência, entre, Pai, com teu mover, em nome do Senhor Jesus. Vai tirando, Deus, todo vício, todo mal da vida desta pessoa aqui nos comentários. Que o Senhor Deus tire toda a perturbação da vida desta pessoa aqui nos comentários, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus traga paz, traga restauração nesta noite para esta pessoa que ora, que busca, que está em concordância comigo nesta oração. Que o Senhor Deus traga alegria de volta sobre a vida desta pessoa. Que o Senhor Deus traga refrigério para a alma desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. É isso que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus te visitou nesta oração, nesta noite. Não desista dos planos de Deus em sua vida. Deus, Ele vai restaurar tudo que você precisa em sua vida, no poder e autoridade do nome santo, poderoso do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.